Veja agora, Luan Santana. Você foi visto, Luan Santana, fazendo uma dancinha sexy com quem? Com a Adriana Bombom. Parece que a namorada dele ficou com ciúme. E aí, amado? E aí, Lidona? Como é que você tá? Você tá bem? Tô bem, você? Olha, o show foi um sucesso. Hein? Gostou? Amei. Visual novo, tá lindo. Você gostou? Tá uma mistura de Elvis, né? Você achou? Você se inspirou nele? Eu me inspirei nele, Lindo. Queria fazer um negócio diferente, mais retrô, assim, mais antigo. E deu certo então? Gostou mesmo? Eu adorei, adorei. Agora haja laque, né, Lua? Para... Nossa, ela, oh, é duro, o esquema é duro. E a menina que jogou o sutiã, gente! Ai, meu pai, vai! Jogou o sutiã, ainda botou uma mensagenzinha pra você ali dentro. Tá tudo escrito, tá todo escrito. Tem Twitter, tem o telefone, tem o endereço da casa dela, tem mentira, tudo. Mentira, ela botou tudo pra você, não tem como você não achar ela. Não tem como não achar ela. A mulherada, né, agora tá com essa mania de jogar sutiã. O Wander é calcinha, né? Agora pro Luan é sutiã. Nossa, isso acontece sempre? Acontece, acontece. Graças a Deus acontece. E é toda a cidade, todo show, chove sutiã no palco. É verdade? É. Que legal. Então o Luan, ele guarda todos os presentes dos fãs, as cartas. Guardo tudinho, sim. Tudinho. Tudo, lá no escritório e no meu coração também. Falando em coração, a namorada tá aí, não tá? Ah, tá lá pra dentro, tá lá. Tá aqui. Eu vou falar com ela, ele tá apaixonado, né, baby? Ai, que bonitinho. Eu tô feliz. Tá sendo muito bom pra mim, tá sendo muito legal. Há quanto tempo vocês estão juntos? Estamos há 7 meses. 7 meses. 7 meses juntos. Você tá morando agora? Tô morando em Londrina. Londrina, no Paraná. Mas também você não para, né? Não paro. Morando entre aspas, né? A gente mora na estrada. Fica um pouco em cada lugar, né, cara? Fica um pouco em cada lugar. A gente tá fazendo muito show, graças a Deus. A gente tem 7 shows essa semana, todos os dias. Nelson, desce a máquina aí. Ok, ok. 7 shows, continua. 7 shows. Até terça-feira a gente tá na luta. Repertório, música nova. Músicas novas, fizemos 2 músicas inéditas aqui hoje no Rio. Inéditas também, entre aspas, porque a galera já sabia cantar tudo. Graças a Deus. E vão estar no nosso próximo EP. E tem DVD, né? A gente vai gravar o DVD em julho agora. E você sabe onde você quer gravar isso? Vai ser Rio de Janeiro, pelo amor de Deus. Ah, o Rio, o último já foi no já Rio, foi, né? Aqui, né? Vai ter que ser em São Paulo agora. Então? A gente vai fazer em São Paulo, vai ser legal. E nós na RedeTV a gente vai estar lá cobrindo tudinho. Seu sucesso, como sempre, e agradeço a você pelo carinho que você tem com a gente aqui da RedeTV. Desculpa aí, eu passei na frente de geral que pra poder isso, falar que com ele. Ai, delícia. É prioridade. Obrigada, um beijo.